Bispo Baucau sente triste o ema desconhecido sua bebê, Bessie Catedral Baucau. O bispo de César Baucau lamenta no sente triste tebes, o rahalok emanian nebe continua sua bebê. Dom Leandro Maria Alves considera a situação, né? Acontece também falta formação. É lamentável e está sente triste. Está triste também. E tá tendo que estar morrendo, né? Por los de graça, ele é dom, ele é. Nebe, mas não se nem mais rana, está fiel, ele é mais nem dom. Dom, não carai, meta. E primeiro, falta de formação de consciência moral. Idene falta. Formação de consciência moral, né? La bela herede tem mais igreja, né? Mais sua família. Por tudo, e formação de família, né? Tem que idene. Fortaneba o ansira, colheba o ansira, e na amser tem que formar o ansira, ato o ansira até ne loriano. Quando ele se reia bergaul com os seus colegas, né? Até ele bergaul ainda bem mais dia, ainda bem que positivo. Dom Leandro, o suba inang nebe maksuai bebe, ato coopera, ho segurança, ho de responsabiliza, ato crime nebe nia comete. Kosokuang nebe ema desconhecido soe, parte autoridade segurança lore ona ba i hospital nasional ato halo proseso autopsia. Segundo comandante Hatutang, parte autoridade segurança identifica ona suspeito ho inicial LT ho idade Ruanulo Resenda. Depois se está a informação, está assegura-se a suspeita, né? E está logo mais, ao processo, agora se continua ao processo, e agora está se marca a presença e a presidente da autoridade na residência, ato né, beleza, temos informação, valor se a presidente da autoridade, agora está na equipa investigação acompanha a suspeita, né? Agora se continua o processo de ane e depois uma vitória do lehen orientação Ministério Público né? Então mais trança e a segunda-feira semana né parte relevante há muito com a autoridade de segurança halotona kosok oang e mate ising e a cemitério Kailara Vila Nova Baucau equipa cobertura GMN.